Está aí na hora de novo. Vai, Michael Bay. Vou ter que arranjar um jatinho, cara. Passa por cima aqui. Quer fazer arremesso de amigo? Parece fogo. Bora. Bora. Cadê o meu botão? Ai, eu vou morrer. Cadê o piloto? Olha aí, o piloto. Mentira, aperta F às vezes. Vai. Que não, filha da puta. Isso aí. Ai, era só você ter... Eu saí primeiro, significa que você assumiu o volante. Você. Meu Deus, vou morrer, já é. Adeus, vida. Ainda não deu certo. Não é você? Então parte. Ô, você pega. Não desce, cara. Eu saí. Ó, tem outro aqui. Ai! Ai, o bobinho foi sozinho. Não. Tinha que ter gravado essa merda, porque. Foi pronto, sai. Sério? Não! Sério! Ai, caralho! Entra logo, desgrama! Ficou matando polícia aí! Foi? Entrou? Atropela esse outro aviãozão! Oh, peraí, deixa cada um pegar um, fica legal! Pera, deixa eu ver. Ai, meu Deus, vou se atropelar. Eu fui atropelado! Ai, my head. Vai, vamos fazer um comboio aí de Titan. Eu vou editar e vou pôr Titan X. Ai, meu Deus. Ai, eu vou morrer. Nossa, esse avião é muito lento. Show. Perder a polícia. Gastar mais 15k aqui. Não, não perde o clique, é por isso que fica da hora. Ah, vai dar ruim. Ai, caralho! Meu, tô vivo ainda!
Yeeey! Mas que porra foi essa? O cara cortou meu paraquedas, o cara cortou meu paraquedas! Morreu. Eu pousei como uma...